o Alerta Miraculous. Pelas asas do Akuma, essa luva preta e amarela só pode ser da Queen Bee. Isso deve ser um Miraculous novo. E que joia diferentona, gente. Mas a Chloe distribuindo Miraculous. E pra quem? Ai, que curiosidade! Não aguento mais esperar. É, Miraculer, na próxima vez que ouvir esse barulho, já sabe. Melhor ficar alerta, porque vem mais por aí. Noite, no intervalo de Miraculous, vocês descobrirão a tão esperada data da pré-estreia da quarta temporada. Aguardem! Acho que as meninas descobriram os Kuamis. Alguns a gente já conhece. Mas o cachorro, o tigre, o rato, o porco e o galo ainda não têm portadores. A Marinette tá distribuindo novos Miraculous. Uou! Mal posso esperar pela nova temporada. Melhor ficar sempre alerta, porque vai rolar muito mais.